Cuidado, cuidado, cuidado. Vai cair, pelo amor de Deus. Olha pra cidade aqui. Olha. Olha aqui. Não precisa nem cortar aço. Aqui na altura, ó. Na altura do peito aqui, ó. Não precisa cortar. Feito aqui, ó. Ó. É. Aqui, ó. Beleza. Se vai fazer esse saco que eu fiz aqui, 20 quilos no chão, essa argamassa aqui é horrível, que ela pega no chão, pega na enxada. É uma tristeza. Até a massa de que a gente fez aquela ontem ali, 20 quilos de massa, ou mais dá pra fazer aqui, ó. Olha, ó. Aqui, ó. Depois eu faço a edição. Fica tudo mais fácil, é, né? Só botar água na medida certa. Sem esforço. Olha. Pega o carrinho pro ladinho agora ali. Tira dali. Não precisa com a enxada assim, ó. Por isso que essa máquina aqui não é apropriada. Imagina se eu comprar aquela outra depois, que é só pra isso. Essa coluna, né? Tranquilo, na altura. Vamos ver se ficou muito pesado. Aí esse carrinho, a primeira coisa que tem que botar é o pé aqui, ó. Ó. Se levantar ele, ele corre pra cá. Então tem que botar o pé aqui. É. É, ó. Botou o pé aqui, travou, deu. Controla ele. Vamos patentear, seu Sérgio. Essa aqui é a sua ideia, ó. Eu apenas concretizei a sua ideia do carrinho. Vamos patentear a ideia, colocar na internet para vender. As tuas criações, assim, né? Se tu morasse lá nos Estados Unidos, com facilidade tu conseguiria patrocinador para fazer mil desses. Entendeu? E aí, não, lá é assim. Às vezes a gente... Eu gosto de livros, né? De a gente vê livros, filmes, às vezes, que tem pessoas que são domésticas, assim, que nunca escreveram, escrevem um livro da vida dela, né? E conhecem muitas pessoas, e vendem mil. Aí tem o dia que vai ter a sessão de autógrafo, lá tem muito gente. Quer dizer, as pessoas que não são habilitadas para uma coisa, elas fazem sucesso, né? Porque lá tudo pode. Entende? E aí quem tem uma ideia criativa de fazer qualquer objeto, seja, e ele consegue se encontrar alguém que tenha dinheiro, algum investidor, e o cara acha que realmente isso aí é uma coisa útil, um trabalho assim. Eu te construo tanto. É. O criador vai ter uma parte. É que aqui no nosso país a gente tem um detalhe que é assim, ó. Esse tipo de pessoa que trabalha em construção, tá? São pessoas, grande parte deles são retrógrados, eles não aceitam. Vamos por assim, ó.
grande parte do pedreiro, vamos supor, ele está acostumado a vida toda a fazer, realmente pegar a cerâmica lá embaixo. Se pegar, fizer e dar para ele um carrinho desse aqui, um exemplo, né? Ele vai querer a enxada nunca mais. Ele nem vai querer, ele vai usar uma vez, ah não, dá um trabalho ali, tem que botar coisa aqui, ficar aqui, não, meu, melhor é assim, Eu fiz a vida toda assim, eu vou fazer assim. É o jeito todo de fazer. Continua fazendo. Né? O pessoal aqui da construção no Brasil, grande parte deles não evolui, não, uma parcela mínima evolui. Tá? E aquele que chega lá no topo mesmo, lá, que, né? O cara que conseguiu. A grande parte não. O cara, ele está fazendo daquele jeito ali, é só um colher de pedreiro, uma linha, um prumo, uma régua de alumínio, e olha lá se não for de madeira, e fica naquilo ali. As pessoas não evoluem. Grande parte, não estou dizendo que todos, né? Mas grande parte é. Pessoal, não se esqueçam de deixar o like e se inscreverem no nosso canal para a gente continuar com o nosso trabalho aí no YouTube, tá bom? Forte abraço a todos, valeu!